Just got a new coat still. Okay. Got a little brand new feel. Not so fast, switch play, cut your car with. Samuel, e hoje é Brawl Stars, mas eu não posso falar a palavra véi. Não sei se eu falar a palavra véi, que é a que eu mais falo em todos os meus vídeos. Eu perco o desafio. E vai ser 8 batalhas. Por que 8 batalhas? Quantos Brawlers tem no jogo? 8, então eu vou com os 8. Já se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações. E bora pro vídeo. Vamos comer pipoca aqui, pipoca. Vamos lá, manitos. Manitos, mano, eu posso falar. Mas essa palavra não posso falar, não. Quase eu fui de base. Quase eu fui de base, manitos. Tô falhando, velho. É, meu brother. Aqui. Vem a rola bosta, vem a rola bosta. Vem a rola bostita. Rola bostita, acabou mais. Oxi, mano. 3.999. Isso não é coincidência. Oh, que foi, ó. Meu amiguinho. Com 9 anos, exato. Ah, não, eu já quero tempo. Oi? Quase você fez. Não tá difícil. Eu tô bem aqui. Falta só mais 9 batalhas, cara. Não acredito nisso. Vamos jogar de novo. Eu só vou com a Ni. Não. Galera, essa partida não tá valendo. Mano, eu sou muito burro. Eu quero pra ir com os 8 Brawlers. Eu vou cortar essa parte aqui da batalha. Eu quase falei, cara. Quase falei, mano. Mas eu falei a palavra, hein? Não é a palavra, mano. Manitas, porque se fosse manitas, minha conta seria excluída. Porque esse é o desafio, tipo, vai ser excluída, vai ser excluída. Na minha conta vai ser excluída. E eu ganhei. Bom, valendo ou não, essa partida aqui eu ganhei 10 troféus de novo. 400 XP mais 50. Gosto pra Ems, que eu não liberei ela. Ó. Será que tem mais? Ah, não. Nunca vem vale, cara. Só vem esse bicho feio. Ó, dá. Pelo menos tá pra... A maioria aqui dos Brawlers dá pra evoluir. Dá para evoluir. Agora nenhum dá pra evoluir mais. Solta, olá, aqui ficou pistola. Vamos lá, meninas. Eu agora, até agora não falei a palavra. Se eu conseguir, faço esse vídeo com facilidade. Se inscreva no canal, ativa o sininho da notificação. Eu pensei que eu ia de base. O cara foi pra cima de mim, mano, com tudo. Não, foi incrível essa partida. Eu nem sabia que o Gus existia mais. Eu não sei se desse Brawler. Esse Brawler existe, meu amigo. Eu acabei de ver que eu vou comer daquela fé, eu acho que ele tem 7. E eu tava chutando 17. Ó! Tá vendo como é que faz? Galera, nunca faça isso, tá? Eu sei que isso aqui é uma lei, mas eu irei quebrá-la. Eu sou o maior Zé Cubo do planeta. Cadê? Eu tô com 12 segundos de poder. Cadê, cara? Cadê tu, manitos? Manitos, domecitos. Ve que tu corazón también to pa' sentear. Sabe que esa abuela también to parentear. Menina, doido. Você tem super power. Pode ser mais 6 Brawlers para terminar a desafio.
Vamos olhar para a próxima partida. Ah, já foi 2 tanques. Ainda tem 3 tanques. Que isso? São 3 tanques. Pensei que era 4. Por causa da Nitinha. Eu pensei que era tanque. Esse modo destruidor aí é uma mentira, galera. Se for destruidor, ia destruir tudo, né não? O urso da Nita não destrói tudo. Saiba, galera, agora que o super do Bull não pega os cubos de poder, tá bom? Pera, o Teacher. Vou sou doido não. Oh, Teacher. Olha o tanto de cubo de poder que eu sou Zé Cubo, Zé Cubinho. Sou Zé Cubinho, Zé Cubinho. E receba a melhor do mundo. Só falta mais 5 partidas. Mais 5 partidas. Galera, se eu ganhar essa partida, eu vou liberar o espaço dos 19. Brock é um dos meus brawlers favoritos. Infelizmente, não. Aí, galera, infelizmente não existe mais o caminho de troféus. Ou seja, não existe mais brawlers. Ainda existe o caminho de troféus, mas não faz sentido, galera. Eles fazem o caminho de troféus e não tem mais brawlers no caminho de troféus. Só tem brawler agora, galera. Só pra Liga Estelar, sei lá que é o nome daquilo. Como Estelar. Besteira, cara. Vai lá e tira os brawler mó bonzão como troféu. Não, as partidas agora, galera, tá tão aleatória que não diga nada. Eu estou indignado. Pra mim, meu filho. Ui. Ui. Nossa, o cara é incrível. O cara é incrível. Não. Cara, não dá. O cara ganha todas. Primeiro lugar. O cara é bom demais. E agora, olha, ó. Aqui, ó. Vamos ver o que eu vou... Vale. Perfeito. Já vai me ajudar pra liberar a Ames. Vamos pro próximo Brawler Extreme. Galera, eu jogo Brawl Stars desde o beta, galera. Desde quando... Só que aí eu não jogava muito. Porque eu jogava muito feio. Fala sério, galera. Olha bem pro meu zóio que não tem aqui. Não, vamos fazer assim, ó. Olha pro zóio do El Primo. Fala a verdade pra mim. Esse jogo era feio demais, Ave Maria. Olha a beleza que esse jogo tá hoje em dia. Meu Deus. Olha isso, o cara tá profissa. Ó. 2 cubos ao mesmo tempo, ó. Que isso. Só falta mais 3 brawlers depois dessa partida. O cara tá bom demais. Tá pegando o cubo de poder, né, também. Agora com vida. Olho suficiente para matar aquele broquito. Broquito. Galera, só temos essas partidas porque os brawlers raros, eles eram caminhos de troféus, a maioria deles. Sem contar o Barley, o Primo, Rosa, Poco. E também, galera, a Rosa e os únicos brawlers que não eram brawlers raros, era o Brock, o Bull
A Rosa. Não. A Anitta e o Coach. Coach também. Eu um brother errado. Não faz sentido, né? Aqui, né? Nossa, sério. O cara tá incrível hoje. E nada de falar aquelas palavrinhas. Nada de falar aquele negocinho. Número 98, vamos para o nosso Brawler. Que não é favorito, nosso incrível Barley. Ai, ai, Barley. Pega pra mim, Barley. Você é um Brawler muito poderoso. Só que não. Eu gosto muito da skin do Barley Mago. Não, do Barley Mago, é? Do mago. Não não, deixa eu falar. Do Barley Magro. Não é do Barley Magro, tá? Barley Magro. Galera, eu não sei se vocês já perceberam, mas eu não sei o que eu tô falando de mago. Perdão, galera. Só sei, galera, que eu não sei se vocês lembram, mas no começo do jogo, sempre quando a gente vai começar a jogar, os elfinhos são muito bocó. Como assim, Samuel? Bocó. Por quê, galera? Eles sempre, eles ficam lá, esperando você matar ele. Galera, não vale pra você ficar em primeiro lugar todo. Eu tenho que ganhar pelo menos um troféu, que é a regra. E aí, só falta mais 2 Brawlers. Um desafio. Live Sound Way! Eu acho um pouco eu não vou ganhar, não. Vai ser muito pouquinho a chance de eu ganhar. Entendeu, né? Nossa, hoje em dia a gente não sabe mais dizer piadas. Não sei dizer piada ruim hoje em dia. Carambitas. Catopiambas. Obrigado. Vem aqui agora, eu quero teu corpo também. Ai! 4 de base. Quebra a maioria pra mim, né? Obrigado! Quebra a maioria pra mim. Isso, faça o que vocês vão gostar. Lolopato! Galera, quando eu vi o Poco, eu me lembrei daquele filme daquela criança lá, galera. E ela entrou no mundo de, sei lá, não sei o nome daquele filme. Que o avô dele era um tocador de violão. Só que o menino achava que ele era um ator de filme. Era só loucura. Eu não sei explicar não, galera, porque eu não sei como é o filme. Eu sei como é que é o filme que fizeram, mas não sei como é o filme. Pois é, vocês entenderam. E agora a última partida. Raras to the metal! E eu não falei a palavra chamada trei. Eu não tô falando a palavra verdadeira, tô falando trei. Eita, meu brother, tá muito fácil isso aqui, ó. É porque, galera, às vezes dá pra controlar, mas em vídeo não dá pra controlar não, às vezes. A maioria das vezes que eu falo a palavra é porque é mais pro vídeo mesmo, mas dá pra controlar, tá bom? Depois eu também vou fazer outro vídeo sem falar a palavra mano, lá no Roblox, no Doors, que eu, meu Deus, cara, tô muito apaixonado pelo Doors. E eu só vou jogar no Doors, não é porque é meu favorito, é porque, galera, que isso, cara, desviou do negócio. Piu, morreu. Piu. Galera, eu vou fazer, e eu também não, eu vou fazer lá no Doors. Por quê? Porque, bom, porque tá na nova atualização, o Doors atualizou. E, nossa, cara, eu amei, cara. Porque tinha um novo monstro. E, galera, eu achei muito parecido com o Smile. Deixa nos comentários aí o que vocês acham também. E, então, galera, foi isso, mano.
Eu gostei demais do desafio. Gostei muito do vídeo também. E eu completei o desafio. Então você vai ter que fazer a sua promessa. A gente combinou, a gente concordou. A gente tem que se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações se eu ganhasse. Então é isso, galera. Um abraço, fique com Deus. E tchau.